Pera aí que eu não peguei o timing, pera aí. Tem um timing aqui, deixa eu ver qual é o timing. Então é isso. Ah, que o meu cara pulou pra frente? Não quis fazer o bagulho. Não tá pegando, não sei por quê. Foguinho. Agora foi. Se não fosse aquele erro no começo lá, eu tinha conseguido. Isso agora. Round 1. Fight!
Ah, ó. Ah, por que que pulou? Por que que pulou? Flashlight, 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 flashlight. Ah, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Por que pulou, cacildes? Ah, o tiro dele passou pelo... Ah, pegou errado. Arma do meu ódio. Cara, eu tô fazendo bagulho, ele para, dona. Ah, foi uma. O problema é repetir agora. O problema é repetir. Tá jogando de mim, né? I'm the woman!
Ah, foi. Foi-se. Ó, oh, falta 10 mil pra conquista. Beleza, cara, foi. Vamos ver o high score. Bora lá então. Bora. Bora lá. Bora lá. Agora eu passo a raiva no modo high score agora. Por que que tem que pular? Por quê? Ah,
que raiva do meu lord. Raiva do meu ódio. Pelo amor de Deus. Round
Okay. Para de defender, cacete! Para de defender, desgraça! Ah, ia defender até quando, cacildes? Falou, Paulão, beleza? Já faltou quanto? 7 mil vai faltar. 7 mil. 7 mil! 7 mil. Essa aqui é. É, eu vou fácil, tô vendo que tá foda, eu consegui ficar na tua frente, você tá no ritmo também. Só que agora, esse mês, agora eu vou conseguir fazer bastante, porque eu entrei de férias ontem. É, vou aproveitar pra fazer tudo isso mais. Aí, 150, tá vendo essa roça? Finalmente. Vou ganhar agora. Ah, 150 mil. Tô bom, é férias, cara. Eu tô aproveitando pra limpar tudo que eu tenho atrasado aqui, que eu não pude jogar. Tô limpando. Oxi. A 8. A
É mais duas conquistinhas. Ah, esse aqui é maldito, mano. Mas o difícil é você pegar o macete dele, o macete pra fazer aquele tirinho por baixo ali. Eu demorei acho que uns 20 minutos pra pegar o timing. Depois que pegou o timing, foi de boa. Aí, depois que eu peguei o timing, em 10 minutos eu fiz. O cara. Game settings. Vou botar mais tempo. Quanto mais tempo, mais pontos. Essa é mal emulada, você bota uma vez. Ah, 5 rounds. 5 rounds, deixa eu ver no TA aqui. Deixa eu ver no TA. Configuration. Fase 1, beleza. Fase 2, botar no time, level. Beleza. Passo 3. Apertar, beleza. Passo 4. Escolho o Mr. Big. E o Mickey contra, beleza. Passo 5. Spam. Botar o negocinho ali. Spam o meia lua e A até vencer 2 rounds. Pode se levar um pouco de tempo para pegar o time, mas é muito fácil quando você atira. Ô, beleza, Palão. Bom almoço aí. Valeu, valeu, valeu pela presença aí. É nóis. É nóis, mano. Seguindo as instruções para rachar 80K 40K 80K, vencendo duas vezes. Não importa quantas vezes o receta útil, ele que acabar continuando a história em mim que o oponente sai sem follow, o oponente multimodo figure to fight. Em ordem, após você vencer o segundo time Mickey, puxa o start do segundo controle. O segundo select e agora com o controle 1, vença 3 vezes o player 2. Ah, entendi, entendi, entendi. Você joga contra a máquina no round de 5, vence 2 por perfect. Daí no controle 2 você aperta start para desafiar. Você ganha, daí você vai voltar na luta com o Mike de novo. Daí você ganha 2 e assim vai fazendo. Você vai fazendo. Porque conforme você passa o adversário, ele fica mais difícil. Deixa eu lá pegar um controle então. Pegaram o controle! Boa, Paulão. É isso aí, Paulão. Tem que tomar uma dessa aqui de vez em quando pra conseguir jogar esse jogo. Tomar uma dessa aqui. Mas é a pilha ainda, tem que ficar pegando pilha. Mas é a pilha, precisa de dois controles. Fica mais fácil. Mas é a pilha ainda. Mas é a pilha, positivo e negativo. Nem sei qual que é o positivo dessa bosta aqui. Positivo. Negativo. Positivo. Aqui. Ih, a pilha não tá funcionando. Ah, não tá funcionando as pilhas. Ah, agora fudeu. Olha aqui, olha isso aqui, olha.
Até mandar isso aqui. Que maravilha. Vamos abrir, né? E agora? Tô sem pilha. E agora? Agora eu dou razão pro Valberan de ficar dependendo de pilha. Eita, bicho, agora. Como é que faz? Como que faz? Eu botei errado isso aqui. Ah, botei errado sim. Ah, sabia que eu tinha botado errado essa jaça. Beleza. Olá. Sebestado. Encontrei esse sebestado aqui. Bom, que tem ser visto. Se você fazer cagada, como é que seja bugado, mano? Você consegue. Porra! Isso que eu botei nível 1. Level 1. Ah, tinha que errar, né? Tinha que errar. Ah, raiva do meu ódio. Eu não fico tão raivoso quanto com esse menu aqui, ó. Você bota uma vez pra baixo, ele vai 30. Blaster, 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 blaster
Nossa, sem querer eu consegui ainda dar um fatality. Começou errado, tudo errado. Ele decidiu que não quer fazer o blaster. Ele não quer fazer o blaster. Foi? Tão fácil assim? Here comes a challenger. Ai. Blaster. Hey. Blaster.
Ele fez tudo errado. Podia ter salvo a hora que ele foi pra trás lá. Ele tava quase morrendo, né? Cara, não tá entrando mais o combo. Combo não, o Blaster ali. Blaster, Blaster, mano. Aí, ó. Tem que fazer umas 3 vezes ainda. Até chegar aos 300 mil. Menu filha da puta esse menu aqui. Puta que pariu. Ó. Você bota uma vez pra baixo, ele vai 15. Raiva do meu ódio. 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 Aí, cara, não tá saindo mais bagulho. Desistiu, era, ah, não vou fazer mais. Não quero mais fazer. Pega esse teu blaster, enfia no meio, adorava o blaster. Ei, BJ. Ele não vai, desgraça. Tudo de boa, BJ. Olha que menu zoado, mano. De boaça na lagoa. Que bosta, mano, olha.
Perco mais tempo nessa tela aqui do que jogando. Você agora vai essa chance aqui. Olha que menu zoado, mano. Nossa. Jogo mal é um lado, sim. Aê, finalmente, pelo amor de Deus. 30 horas depois. Conquista 200 mil foi. It is a challenge! Bom, agora é só fazer dois percos agora nessa jossa. Nessa jossa. Ele não quer fazer mais o negocinho do poder dele. Bora, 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 bora. Oi, Zubline, beleza? Obrigado pelos sparks. Agora você fez o Blaster, né? Você quis fazer agora o Blaster, né? Blaster, Blaster. Aí não faz o. Ele pula. Eu faço meia lua pra frente, ele pula. Eu vou no soco.
Vezes no ponto, eu vou no soco, papai. Ah, o cara dá o tiro. Aí, cara, ele não tá fazendo mal poder. Ah, eu sou uma negação também. E ainda tem esse menu pra me ajudar. Se aperta uma vez pra cima, ele vai 5. Ó, se aperta uma vez pra cima, ele vai 5. Ah. Ah, meu Deus do céu! Aí foi. O problema é que ele não quer fazer mais o especial dele. Já fazendo, já dominei o jeito de fazer o especial, ele não quer. Ó, ele não faz. Ah, vamos lá, tio. Aí ele parou. Ah, meu Deus do céu. O menu ainda ajuda. Deve estar com o botão turbo ligado aqui do Xbox. Pra ele fazer isso. Ah, tinha. Vamos de novo. Ai, meu Deus. Ele não quer fazer o Hadouken dele ali. Ouro Hadouken. Olha, ele não faz o Hadouken. Ele não faz o Hadouken. Olha ali, botei uma vez. Ó, bugou o jogo. Bugou ali o jogo. Ah, não faz o rato. Olha, bota uma vez pra cima só. O jogo, olha, uma vez só. Bugou o jogo agora.
Ó. Travou. Travou o jogo. Sozinho ele tá fazendo. O jogo travou. Ó. Peraí, peraí. De novo. O controle tá com o delay. O boneco parou. O controle tá chorando. Vou ter que fechar o jogo e abrir de novo. Voltei. Tomara que eu não tenha perdido o save, né? Ah, ele fez o Hadouken dele agora. Acho que era isso, era. Faltava dar um hard reset. Agora ele fez o Hadouken. Enquanto eu tava bugado, por isso que o jogo tava bugado. Tava saindo o Hadouken dele, agora saiu. Ah. O jogo ainda bugou pra me ajudar. Eu passando raiva aqui com o boneco, era o jogo que tava bugando. Deve ter salvo. Devia ter salvo. Na hora que ele recua. Só que não era pra ele desviar, né? Nada. Ah, era só o último soco. E vinho, perfect. O perfect. Aí foi. Agora foi. Aleluia. Tiriti,
Vamos lá, só mais um perto que eu já consigo a conquista. Não quis fazer de novo. Ele ainda pula. Ah, bora. Ah, não podia ter parado, tio. Era pra ter mantido a sequência. Pra ter mantido o fluxo. Pra ter mantido o fluxo. Agora vai. Pô, valeu, Menor, pelo roxo. Valeu. Obrigado. Agora foi, galera. Conquista 300 mil. Aí. Agora é só deixar ele me derrotar, galera. Vai pra bater à vontade, vai. Derrote-me. Agora só falta uma conquista. É o Pau High Score. Eu cheguei aos 450 mil de Gamer Score nessa última conquista aí. Isso é 50 milhões. Milhões não, mil. 450 milhões. Vou tirar um printer. 450 mil antes que saia o último. Champions! Final round! Ai, tio, derruba! Ah, pra não pegar o último. Tá, tá. Champion! Eu lost! Bah! Bah! Tô nem gaúcho! Bah! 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 Aê! Aê! Pipocou a última conquista! Está! 80G! Record score! É isso aí então! O joguinho é fácil de GamerScore, você tem que pegar a manha ali, o jeitinho, o timing dele dar o Hadouken ali do personagem, o personagem chama Big. Você bota lutar contra o Mike e pegar, dominar, fazer o Hadouken ali, que é o Hadouken igual do Street Fighter, é o mesmo movimento, o controle, meia lua e A. Você pegar aquilo ali, você ganha só nessa fazendo aquilo ali. Mas eu, como tenho dislexia, eu tava apanhando. Então, né, mas o jogo é 1000G fácil. A Canal Geo Art of Fighting. Valeu, vou encerrar aqui. Valeu todo mundo pela presença. Agora eu vou Palão, Zumbeline, Meno, Cheiro Íntimo. Valeu todo mundo aí. Fui, até mais. Até a próxima. Valeu, tchau. Para papá. Thank you.